Trabalhar nos serviços administrativos do Hospital Particular Grupo Saúde é trabalhar num ambiente saudável, familiar, numa equipa jovem e dinâmica. Tratar afetivamente é a nossa missão. É estar próximo dos nossos clientes, disponível para os ouvir e ajudar. É criar empatia. Mas também é estarmos unidos como equipa, coordenadores e gerência, muito próximos uns dos outros. Esta forma de estar são os nossos pontos fortes. União, proximidade e disponibilidade, o que nos torna de facto afetivos.